Alô? Já recebeu a foto? Sim. Sim, eu acabei de receber. E reconheceu o que apareceu nela? Sim. É a roupinha de Lindalva. Eu mesma que botei nela, nós estávamos tendo ônibus chegando no Rio de Janeiro. Foi a última vez que eu vesti minha filha. É a roupinha de Lindalva, sim. Então, ficou satisfeita com o que eu mandei? Fiquei. Mais satisfeita eu teria ficado se você tivesse me mandado a roupinha. E muito mais satisfeita, então, em vez de me mandar uma pista, você me dissesse aonde é que está a minha filha. Não seja apressada, minha senhora. Eu vou lhe dizer isso, mas só quando eu tiver certeza que não tem polícia metida nessa história. Eu já prometi que eu não vou falar para ninguém. Além disso, temos que combinar o custo. A senhora não disse que paga qualquer preço? Disse. Claro que eu disse. Vai me dizer quanto e onde a gente vai se encontrar para eu poder lhe pagar. O ideal seria a gente se encontrar pessoalmente. Onde e quando, me diga? Tô pensando. Eu tô aqui calculando quanto tudo isso vai lhe custar. Por favor, seja rápida. Controle a sua ansiedade. Não se preocupe. Mais cedo do que pensa, eu volto a me procurar. Alô? Alô? Eu me arrumei todo para ir no almoço com alguns deputados no centro da cidade, mas não consegui ir embora sem antes passar aqui. O que foi? Aconteceu mais alguma coisa? Não. Não, não aconteceu nada. Eu já aprendi que quando você diz esse nada é porque aconteceu alguma coisa, assim. Não, foi... Foi um problema que eu tive aqui no trabalho. Fiquei toda atarantada, mas já passou. Eu já resolvi. Claro que sim. Mas como é que você está? Me dê um beijo, querido. Olha, eu ainda tenho tempo, se você quiser. Não, pode... Eu fico aqui até você se acalmar. Não precisa, pode ficar tranquilo. Olha, é só eu começar novamente a trabalhar, já vou me dispensar, vai tudo voltar ao normal. Pode ir, tranquilo. Carmen, você tem certeza? Tenho, sim. Pode ir. Tá bom, mas daqui a pouco eu ligo pra saber se você tá bem. Eu quero que ligue, ligue mesmo. Um beijo. Tá bonito, hein? Tá tão elegante. É? É. Tá muito lindo mesmo. Faz um café tão gostoso como o seu, Jurema. Agradecida, senhor barão. Não precisa agradecer, Jurema. É a pura verdade. Oferece para o Sebastião. Ele não quis se juntar a nós, eu não sei por quê. Ele está muito esquisito. Eu já ofereci, ele não aceitou. Não deu uma palavra desde que chegou. Eu tentei puxar assunto, ele me deu um fora. Então, deixa em paz, Jurema. Todos nós temos os nossos dias cinzentos. É verdade, com licença. Pedro, não gosto de ver o Sebastião assim triste. Ah, só de pensar que ele possa ter algum problema... Ele tem sido nosso amigo mais fiel todos esses anos. Dá o seu pratinho, Xeri. Mas eu tenho receio de que se nós quisermos ajudá-lo, nós teríamos que saber qual é o motivo. E aí eu duvido que ele nos conte. Se nós perguntássemos? Eu tenho medo que ele possa pensar que nós estamos querendo nos imiscuir em sua vida particular. Não te parece? Você tem razão, Pedro. Vamos ficar então com os olhos bem abertos e oferecer os nossos préstimos se for preciso. Você sabe.